Bom dia, aqui é Remo Noronha com mais uma aula de Física ou Matemática. Hoje tem aulão, vão ser 12 questões da Polícia Militar de São Paulo, né? CFO 2021. Você pode se perguntar o que que eu estou fazendo uma prova de São Paulo. É porque é feita pela banca da Fundação Getúlio Vargas, que é a mesma banca que foi escolhida segundo a folha dirigida para fazer o CFO do Corpo de Bombeiros do Rio, né? também é o um CFO daqui. Então, eles têm 12 questões de matemática, que vamos resolver agora, 12 de física em outra situação. Se você está chegando aqui agora, talvez você não saiba qual é a lógica do aulão, porque cada uma dessas questões já está publicada lá no canal, na playlist uh, CFO, Pemexp, ou PRPMexp 2021, algo assim. Né? Você acha lá a playlist lá bonitinha, né? E ver cada uma das questões feitas bonitinha, direitinho, devagar, com, é, com soluções alternativas, quando for o caso. Aqui a gente vai fazer na batida de aluno, ou seja, pegou, resolveu, vida que segue, o que tiver de recurso a gente vai usar para matar a questão, combinado? E com a maior agilidade possível. Bem, já que é agilidade, chega de papo, vamos resolver as questões. Em uma certa cidade, Número de furtos automóvel em maio de 2020. Então temos aqui maio de 2020. Ela foi 40% menor do que janeiro também de 2020. Então, daqui para cá, menos com 40%. É, de maio para janeiro de 2021. Então, de maio para aqui, para 21, teve um aumento de 45% até janeiro de 21. Legal? No número de automóveis. Essa cidade, de janeiro a janeiro, ou seja, em um ano aí corrido, é... com relação ao número de futuros automóveis, houve o um aumento, diminuição e com qual percentual? Né? Então, vamos imaginar que. Para cada 100 automóveis, né? Você teve uma redução de 40%, teve uma redução de 40%, chegamos a 60 automóveis. E daqui para cá é a conta que a gente vai ter que fazer, teve um aumento de 45%. Então você vai multiplicar por 1,45, né? Um da unidade que você tinha antes, 0,45, que é a mesma coisa que 45%. Então vou ter um x aqui. Esse meu x vai ser 60. Vezes 1,45. Que para facilitar as contas, nossa, tá difícil sair esse 5 direito, hein? Eu vou pensar em termos de 6 vezes 14,5. Que aí a conta fica mais fácil, né? 6 vezes 5, 30, vai 3. 24 com 3, 27 vai 2. Ou 6 com 2, 8. Então, chegamos a 87. Então, entre 100 e 87. O que você tem é uma redução, deixa eu até mudar a cor aqui para destacar a resposta, tá? É uma redução de 13. 13 o quê? 13%. Então, vá lá, marca a letra D de Drosófila, menorgaster a mosquinha da banana, e podemos partir para a próxima questão. 180 soldados estão posicionados no pátio do quartel, arrumados em linhas e colunas. Então, linhas e colunas, uma coisa é diferente da outra. A maneira de formar um retângulo perfeito, sabe-se tanto o número de linhas quanto o número de colunas, no retângulo não pode ser menor do que 5. Está aqui a restrição da questão, né? Então, então por exemplo, não pode ser é, 180 soldados aí colocados em uma fila indiana, né? Não, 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 não pode ser 1 vezes 180. O maior número de arrumações possíveis para esse retângulo somado é... Bem, a primeira coisa que a gente tem que fazer é fatorar 180. Então, 180... 18 vezes 10 então dá é, 2 vezes 9 10, 2 vezes 5 então é 2 ao quadrado vezes 3 ao quadrado vezes 5 então não brinca 1 vezes 180 que o número é abaixo de 5 não brinca 2 vezes 90 não brinca 3 vezes 60 e não brinca 4, né? Olha o 4 aqui, vezes 9, vezes 9, vezes 5, 45. Então, essas aqui não são possibilidades aceitáveis. Vamos começar a fazer em azul, que é aceitável. Separo 5 aqui. 5, é 4 vezes 9, 36. Bem, o outro aqui já está até aqui bisurado, 10 vezes 18. Bem, podemos pensar também em 9 vezes deixa eu esquecer o 10 18, vamos colocar em ordem, senão vou acabar me perdendo, né? É, o próximo é 6, tá? 2 vezes 3, sobrou 6 vezes 5, 30. Tenho 9 aqui, né? Então, 9. Vezes 20, agora sim, né? Tá doido para aparecer com 10 vezes 18. Tá aqui. Tem um 12 aqui. Tem 4 vezes 3, 12 sobrou um 3. Então 12 vezes 15. Legal. Então temos cinco possibilidades. Aí se você se distraiu aqui, acaba marcando letra B, mas ela tá errada porque 3. Eu botei aqui o exemplo de duas mini tropas, aí, né? uma de 3 por 2 e outra de 2 por 3. Dá para ver que é diferente, não dá? Então, para cada uma dessas, você tem a possibilidade de trocar a ordem. Então, 36 vezes 5, é, 30 vezes 6, 9 vezes 20 e assim por diante. Então, dessas cinco possibilidades aqui, você tem que multiplicar por 2. Resposta à letra D de Drosófila, melanogaster e a questão 46 dá adeus. A questão 47. Você tem N pessoas onde há 12 homens a mais do que mulheres. Então a quantidade de homens. Não, não preciso botar aqui no espaço em branco, não, né? Tem bastante espaço para matar a questão. É a quantidade de mulheres mais 12. Retirando 6 homens. Opa, desculpa aí. Retirando 6 homens. Desse grupo, a razão entre homens e mulheres, essa nova razão aqui, essa quantidade de homens que sobrou dividido pelas mulheres é de 7 quintos. Duas equações, duas incógnitas. Como é que a gente pode fazer? No lugar de homem, aqui eu vou botar mulheres mais 12, no né, lugar desse homem aqui, dividido por mulheres é igual a 7 quintos. Isso aqui vai dar mulher mais seis, então. 5 vezes mulher mais 6 é igual a mulher vezes 7. Então, 5 mais 30. Não esquece de fazer a distributiva. Então, 7 mulheres. Então, 2 mulheres. 7 menos 5 dá 2, é igual a 30. Então, a quantidade de mulheres vai ser igual a 15. A quantidade de homens vai ser 15 mais, mais 12, 27. E o total, que é a pergunta lá da questão, né? Qual é o valor de N: 27 homens mais 15 mulheres, 2 vai 1, 42. Vai lá, marca Lera B de Beatles, e lá se foi a questão 47. Questão 48. Um sargento organizou um grupo de soldado em 16 filas, com dois soldados na primeira. E mais três na segunda e assim por diante. Então forma uma PA, cuja razão é igual a três e o primeiro termo é igual a 2. Sargento organizasse esse grupo em, em filas de 14 soldados, cada uma, quanto teria? Bem, primeiro a gente tem que saber quem é o 16 sexto termo. 16 sexto termo é o primeiro termo, mais 15 vezes né, n menos 1, que multiplica a razão. Então, o décimo sexto termo vai ser 2 mais 15 vezes 3, 45. Então, 45 com 2, 47. aí, Beleza, é isso mesmo. Esse aqui é o 16 sexto termo. Qual vai ser a soma? A soma vai ser o primeiro termo, 2 a 1, um, né? mais o 16 termo, vezes o número de termos, que são 16, dividido por 2. Então a soma vai ser 2 mais 47 vezes 8. Então a soma é 49 vezes 8. Qual vai ser o total de filas? Né? Então o total de filas aí vai ser a soma dividido por 14 colunas né eu tô tocando aqui coluna por fila mas gente dá no mesmo vamos lá se eu dividir aqui 7 por 2, e se eu dividir de novo 8 por dois né? então dá quatro então tua quantidade aí na verdade de colunas né eu troquei coluna por fila deixa eu corrigir gente o um número de colunas, né? Tua resposta daí vai ser simplesmente 7 vezes 4. E 7 vezes 4 é 28. Vai lá, marca a letra D, de Drosófila Melanogaster, a mosquinha da banana, e não se fala mais nisso. O que nos leva à questão 49: Joana pagou uma conta vencida com juros de 5%. Então ela pagou 5%. Por cento a mais, né? Ela em vez de pagar uma unidade, pagou é, a unidade mais cinco por cento, e ela pagou na proporção de 382,2. É, se a Joana tivesse pago a conta, o teria economizado, ela teria economizado 5 por cento, concordam comigo? Então, quanto é que ela teria economizado aí? Então, 105 que é o. total Está pelo total que ela pagou, quanto os juros está na proporção aí dos 5%. Bem vamos dar uma simplificada aqui. Primeiro multiplicar aqui por 100 e multiplicar aqui por 100, 105 por 5 dá 21. Então o teu x vai ser 382,2 dividido por 21. Essa daí é braço mesmo, né? 38,2 dividido por 21, isso aqui vai dar 1, subtraindo 21 aqui, 7, 17, 172, bem, só pode ser 18 ou 19? Vamos arriscar 18, 8, 16, sobra 4, 4,2, então tem que botar a vírgula aqui, dividido por 21 dá 2, então só pode ser, na verdade, é o 18 mesmo, né, um dos dois de cima, né, quando você chegou aqui, já poderia eliminar a letra C, D e E, então, vamos ficar como resposta aí, com a letra A, de anarquia, e não se fala mais nisso, hum, análise combinatória, tem Toda prova tem que ter uma questãozinha de, de, de combinatória, senão não pode ser chamada de prova de ensino médio. né? Então, é, é isso a geometria espacial. Considere todos os anagramas formados pela palavra Brasil, né? Então, como as letras são diferentes, todos os anagramas é simplesmente 6 fatorial. 6 né? vezes 5 é assim. O número de diagramas que não contém vogais juntas. Então vamos ver como é que fica com as vogais juntas. As vogais são AI, então você tem B, R, S, L. Aí você juntou elas, seria como se fosse aí um bloco, né? Então, isso aqui vai te dar, você tem cinco termos, então é 5 fatorial. Um lance que pode ser aí ou IA, né? Inteligência Artificial ou Artificial Intelligence, né? Então, você tem que multiplicar isso aí por dois. Então, você tem 6 fatorial e tem, de restrição, duas vezes 5 fatorial. 6 fatorial é a mesma coisa que 6 vezes 5 fatorial, menos 2 vezes 5 fatorial. É... 6 de alguma coisa menos 2 de alguma coisa dá 4 de alguma coisa. 4 vezes 5 fatorial, então vai dar 4 vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1, não precisa colocar. Então aqui a gente vai ter 10. Enxergamos aqui, ó. Em vez de fazer essa confusão toda, só dá um tracinho. 10. E aqui, o que, que a gente vai ter? Ó? 16 vezes 3, 48. Então, a tua resposta vai dar 480. Letra C de cachorro louco para a questão 50. E não se fala mais nisso. Para a questão 51, tem então, um tempo para resolver certos problemas, encontramos equação exponencial em que a, a elevada a x é igual a 100. Só estou reproduzindo aqui. Sabendo que o logaritmo, de, o logaritmo decimal de a é 0,54, o valor de x é aproximadamente, basta aplicar o log, né? Um log de a elevada a x é igual ao log de 10 ao quadrado, então usando as propriedades x log de a vai ser igual a 2 log de 10. Bem, diz aí que o log de A é 0,54, então 0,54x, e a gente sabe que o log de 10 é 1. Então, o teu valor de x vai ser 2 dividido por 0,54, a mesma coisa que 200 dividido por 54. Fazendo as contas,

3,7, marca a letra D de Trosófila, Melanogaster, lá se foi a questão 51. Questão 52, abastecer o carro da corporação, um tanque cilíndrico de combustível, um cilíndrico de combustível está aqui, razoavelmente desenhado, hein, vai dizer, hein, mão livre, é com 2 metros de diâmetro, então raio igual a 1, é, e altura de 1.5 essas medidas que vocês estão vendo aí eu colocar estão em metros capacidade em litros então 1 um metro cúbico a conta que eu der eu vou ter que multiplicar por mil porque ele quer em litros então o volume vai ser volume do cilindro é, área da base pi que multiplica r ao quadrado multiplicado pela altura 3,14 raio é 1, e altura 1,5. Deixa eu melhorar esse... Eu botei um traço aqui debaixo do 1, ficou um pouco confuso. 1,5, eu vou fazer assim, 1 mais meio, né? 1,5 que estava aqui, eu botei 1 mais meio para poder fazer a distributiva aqui para vocês enxergarem, né? Então, 3,14. Mais metade 3,14, que dá 1. Uh, 11 dá 5, 14 dá 7. Então, vai lá. S, uh, 1 vai 1 um, 6 com 7 um, 4. 4.71 vezes 1000 4710. Ele que é a aproximação bem próximo, tá? Letra C de cachorro louco e lá se foi a questão 52. Partindo para a questão 53, verificou-se uma cidade a quantidade de assaltos ocorrido em cada mês era inversamente proporcional, né? Então se eu tenho A dividido por b é igual a um a inicial dividido por um b inicial é que ela é diretamente proporcional quando é inversamente proporcional a gente faz o contrário em vez de dividir a gente multiplica então um a vezes b é igual a um a zero que multiplica um b zero né o exemplo que eu gosto de dar se você tem uma velocidade constante de uma onda né é o comprimento de onda que multiplica a frequência dá a velocidade. Então, quanto maior o comprimento de onda, menor a frequência e vice-versa. Então, lembra desse exemplo aí, que são de coisas inversamente proporcionais. Então, em abril tinha 400 policiais, tiveram presente que teve 30 assaltos, e que em maio... O número de assalto caiu para 24, qual vai ser a quantidade de policiais? O número de policiais tiveram presente no patrulhamento vai D. Então o número de policiais vai ser 4 vezes 3, vezes 1.000, dividido por 24. Bem, vamos dividir todo mundo por 12, adeus, adeus. Então o número de policiais vai ser 1.000 dividido por 2, 500 policiais, Vá lá, marca a letra E de Euler e damos adeus a questão 53. Mandando na 54, considere as raízes da equação. X2 menos, mais X menos 3 é igual a zero. A soma dos cubos ah. não, vai dar quanto? É um número irracional, menos 1, menos 10, menos 27. Se você tentar achar o valor aí, você vai encontrar um delta igual, se eu não me engano, a 13, né? Deixa eu ver. 1... Menos 4B2, né? Menos 4AC, né? Então, eu já coloquei com sinal positivo, né? Deixa eu fazer bonitinho. Menos 4AC. Então, como eu falei para vocês, o delta é igual a 13. Se você quiser fazer na marra, é, hum, simplesmente não vai dar para matar a questão. Vai tomar um tempo enorme aí, né? Então, a gente tem que saber as questões de soma e produto, né? X2... Menos a soma de x mais o produto é igual a zero. Então uma soma daí vai ser igual a menos 1 e o produto vai ser igual a menos 3. Então uma raiz A mais uma raiz B é igual a menos 1. E a raiz A vezes a raiz B é igual a menos 3. Então a gente sabe isso aqui que está dado lá. E quanto é que você quer? Você quer a, a tua resposta? vai ser a ao cubo mais b o então vamos pensar o seguinte ó. a mais b ao cubo quanto é que dá o cubo do primeiro mais três vezes o quadrado do primeiro vezes o segundo mais três vezes o primeiro vezes o quadrado do segundo mais o segundo ao cubo legal e esse valor aqui eu sei a mais b isso aqui vai dar menos um ó legal Aí você separa esses dois bonitinhos aqui, que é o que a tua resposta ó, a cubo mais b ao cubo, e quem tá aqui a gente vai fatorar três dá o quê? AB, e esse AB você sabe quanto é que é o produto, né? Então sobrou no primeiro A e sobrou no segundo B. Legal? Então, como é que vai ficar? Menos um. É igual ó, ao que você quer saber, a ao cubo mais b ao cubo Isso aqui vai ser sua resposta. Mais 3 vezes, quanto é que dá a vezes b? Menos 3. E quanto é que dá a mais b? Menos 1. Um. Então, menos 1, um, isso aqui vai dar mais 9, indo para lá vai ficar menos 9. É igual ao cubo mais B ao cubo. Então tua resposta vai ser menos 10. Vai lá, marca Letter B de Beatles. E caindo aí uma coisa que as pessoas cansam de dizer que não caem, né? Produtos notáveis. Você para matar ou, ou o nome de Newton, né? Pra você para matar a questão, você tem que saber isso. 55. Uh, figura a seguir. Tem uma quadra retangular BCD com 30 metros de comprimento por 21, tá na proporção bonitinha. Né? Deixa eu ver: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, cada quadradinho desse aqui tem que ter 3 metros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá certo, né? Botou tudo proporcionalzinho, né? Ah, aí, o que, que temos aqui são eh, divididas em quadrados iguais. Os soldados Pedro e Paulo. Odeio quando colocam o nome com, com a mesma li, primeira letra, né? Causa maior confusão. Então vamos codificar aí, tá? Pedro vai ficar em azul, Paulo vai ficar em vermelho. Caminho, caminho de A para C, caminho diferente. Pedro percorreu os lados A AB, então o caminho de Pedro. AB e BC. Então Pedro fez a caminhada de 30 metros mais 21 metros e ele andou 51 metros, e Paulo percorreu os segmentos APPQ. PQ. Paulo foi fazendo, foi fazendo esse zigue-zague aqui, ó. veio para cá, veio para cá e veio para cá. Isso aqui é fácil, né? Então 3 vezes 3, 9 metros. Aqui é triângulo 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, é um triângulo 3, 4, 5, né? Então a gente não vai ter que se desgastar muito com Pitágoras, não, né? porque aqui é 9. Aqui é 12, então 3 vezes 3, vezes 3, 3 vezes 4, então o quanto ele andou aqui é 3, vezes, é 3 vezes 5, ele andou 15 metros aqui, tá? Lembramos do triângulo 3, 4, 5, ó, o que, que eu tenho aqui? 3 ao quadrado, 9, 4 ao quadrado, 16, 5 ao quadrado, 25, mas você pode multiplicar por 2, por exemplo, então tem 6, 8, 10, no caso aqui a gente está multiplicando por 3, cada um dos valores, né? Lembramos disso, Aqui é o mesmíssimo triângulo em outra posição, né? Porque aqui é 9 e aqui é 12. Então, essa outra medida aqui é 15 metros. Então, Paulo vai ter andado 15 mais 15, 30, mais 9, 39 metros. Qual a diferença deles? A diferença deles vai dar 12 metros. Legal? Então, quem andou mais? Pedro percorreu 12 metros a mais que o Paulo, né? Pedro é o azul, sim, letra A, de anarquia, numa bobeira aí, né? Que eu, eu, eu tenho que prestar maior atenção, né? Então, por exemplo, quando fala cores, né? Verde, vermelho, eu, eu acabo traduzindo para o inglês, porque causa uma confusão enorme, né? Para mim. Né? Porque, normalmente, a gente usa a primeira letra. Seguindo aí, questão 56. Um retângulo ABCD tem dimensões de 10 metros e de 6 metros. Vou pegar a caneta de outra cor aqui. Então tem 6 metros aqui e 10 metros aqui. Hum, metros ficou ficou por minha conta, né? não tem unidade. não. O ponto é tal que divide o segmento em duas partes de forma que a área de uma seja o dobro da área da outra. Então essa medida aqui é x e essa medida aqui é 10 menos x, porque o lado de cima, né, o lado DC também tem que ser igual a 10. Então, quando você soma aí, você é, 10 menos x mais x, né, o tracinho aqui do, da medida da impressão de ser um número negativo, né, o valor ele é x. Bem, isso feito, o que que a gente vai ter? Essa área daqui vai ser ah, terminar de ler, né, Remo, O ponto é CD divide o retângulo em duas partes, tendo que a uma área seja o dobro da outra. Qual é o valor de DE? Está perguntando o valor de X. Então, vai ser esse triângulo ali em azul é X, que multiplica 6 dividido por 2. Essa é a área do triângulo. Legal? A área do trapézio vai ser 10, mais 10 menos x, base que multiplica a altura, é base base média, desculpa. Base menor que multiplica a base maior dividido por 2, agora sim multiplicado pela altura. Mas só que fala que o é o dobro da outra, então para poder igualar eu tenho que multiplicar aqui por 2. Vamos cortar aí quem é cortável, vamos cortar aqui ó, esse 2 com esse 2 e esse 6 com esse 6. Assim feito, o que, que a gente vai ter? 2x vai ser igual a 20 menos x. Passando x para lá, x mais 2x, 3x é igual a 20. Então, x vai ser 20 dividido por 3, tá? em fração já. Letra C de cachorro louco, vida que segue. E partimos, não, partimos para lugar nenhum, né? Fechou, eu estou tão <laughs> acelerado. Que fechou. Bem, vamos fazer uns comentários finais aqui. Olha essa prova para CFO. É... O que me agradou e o que me desagradou dela? Tá ágil a beça, uma prova sem exagero de contextualização. Mas ficaram muitas questões de ensino fundamental aí para meu gosto, tá? Acho que para uma prova de CFO poderia cair, sei lá, matrizes determinantes. Podia cair uma questãozinha de polinômios. Né? Eu achei quantas é de ensino fundamental? Essa aqui: uma, duas, três, pA já não, né? Três, quatro, análise combinatória não, logaritmo não, essa aqui é de ensino fundamental: cinco, seis. Por incrível pareça, essa é de ensino fundamental também, tá? Mas tudo bem, de benefício da dúvida. Sete. Oito questões, né? Dois terços da prova baseada em ensino fundamental. São questões inteligentes, bem feitas, bem limpas. Né? Facilita aqui é a é minha vida de fazer a prova, porque não fica aquelas questões que você tem que juntar um pedaço de uma na outra, a tá? parte gráfica e a ajuda. Outra coisa legal da prova, né? Se você ver a prova aqui, ela tem espaço para rascunho, ó. Dá para você fazer rascunho na própria prova. Não tem aquela coisa de letrinha que, poxa, que depois você fica sofrendo aí. Então, ó, assim, é uma prova bem feita. Mas para CFO, eu achei ruim que seja uma prova muito voltada para ensino fundamental. Né? Então, é essa coisa de nivelar por baixo causa um problema, que é o seguinte: você não pode errar nada, você tem que é, mandar ali uma precisão enorme. Já é assim, já era assim para o CFO da, da UERJ, com uma pegada um pouquinho mais de ensino médio, um pouquinho mais do que essa daí, pouca coisa a mais. Tá? Então a nota de corte fica altíssima. Quer dizer que você não tem o direito de errar nada nessa prova legal e a gente vai fazer a de física eu já rascunhei aqui também a mesma coisa prova fácil direta e tudo mais não obviamente não sei como é que foi a prova de português essa coisa toda né como aqui no rio vai ser para oficial do corpo de bombeiros diferente lá de São Paulo que a polícia e o bombeiro é junto então eu acredito que de repente eles devem ter dado uma castigada mais aí na parte humana da prova né porque é, o cara que vai ser oficial da Polícia Militar tem que saber muito direito, sei lá, história, é, é, relações humanas e tudo mais, né? Diferente do, do, do oficial do Corpo de Bombeiros, que tem uma parte técnica voltada à engenharia mais pesada. Então eu espero que a banca da Fundação Getúlio Vargas observe isso só fazer a prova do Corpo de Bombeiros e faça uma prova de física e matemática um pouquinho mais difícil. Aí você, fala, você pode falar assim como aluno, Remo, é, você quer nossa desgraça? Não, eu quero uma prova que avalie de maneira adequada para que é, forme os quadros da, da corporação, pessoal com, com um perfil técnico, né? Então eu, no caso, estou aconselhando as pessoas. Para se preparar também é, em Física e Matemática, dando uma olhadinha na prova da FUVEST, tá? Que pode ser um exagero ou pode ser uma boa ideia. Se for um exagero, ótimo. Se for uma boa ideia, melhor ainda, né? Então é isso. Aqui a gente tem aula todo santo dia. Deixa um like aí, compartilha com os amigos que gostam do trabalho, com os inimigos que não gosta tanto assim. Mas principalmente, dá uma olhada lá no Drive, na descrição do canal, que tem um montão de recursos para te ajudar. E no mais, aquele enorme abraço.